Está começando mais um programa Quintaneja na sua TV Votorantim. Agradeço carinhosamente você que acompanha a gente pela live e você que vem curtir a gravação do programa. Uma salva de palmas a gente começar esse programa. Obrigado pelo carinho de vocês. Aô, beleza. Boa noite, Pratinense. Boa noite, Diamantino. Boa noite, Votorantim região. Mais uma noite de gravação com companhia dos nossos amigos. Aí, a família do João aí, que coisa linda. A família do João em peso hoje aqui. A Gina, a Leila, todo presente aí. Verdade, né? Daqui a pouquinho nós vamos ter, para você que curte o programa Quintaneja pela TV Votorantim, o grupo de viola caipira São Gonçalo aqui de Votorantim e também o Zé Maurício e Renan. Tudo ainda nesse programa, né? Boa noite, Wilson. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Boa noite, gente. Você tá querendo imitar? Boa noite. Viu? Você tá querendo imitar o homem, rapaz? Você tem que imitar Você tem que imitar o Amado Batista. Você já tem tamanho igual. Vai, todo mundo. Existe momentos na vida. Aí. Boa noite, gente. Boa noite, pessoal que tá em casa, o pessoal que tá assistindo aí Quintaneja, a segunda do ano, né, Diamantino? Segunda, essa é a segunda do ano. Começar a contar no dedo, daqui a pouco chega o final de ano de novo. E eu vou deixar os abraços pro Diamantino aí, que o pessoal gosta de ouvir a voz dele lá em Montes Claro. Lá o pessoal em Minas, que tá assistindo em Minas. Lá em Minas Gerais, Montes Claro, tá Serlei, Mineirinho, Thiago, quem mais lá? Maria Luísa. Maria Luísa. Opa. Boa noite. Boa noite. Tudo bom? Ó o homem falando grosso aqui também, ué. É a bala que o Zé Maurício me deu. É a bala. Engrossou a voz. Tudo bom? Bom, maravilha. Bom. Hoje é nós, hein? Hoje é nós. Para vocês que vêm assistir a gravação do programa Quintaneja, temos uns brindes ali. Tem ali uns tapoerzinhos ali. É um trem de pendurar, como é que fala, pregador ali, né? Para facilitar a vida das mulheres aí nos varais da vida, né? E o CD, olha que CDzão lá, rapaz. As melhores de Trio Parada Dura. Bom demais. Original, hein? Lá, o Creone, Barreirito e o Mangabinha, né? E aquela cesta de fruta preparada com carinho aí pelo meu amigo Pepe, lá do supermercado Serve Bem, da Rede Bom Lugar ali da Vila Garcia. Alô, Mariano da Viola, obrigado pelo carinho, obrigado pela presença. Donizete, lá. Vamos de música, composição é deles, Tião Carreiro do Zé Paulo. Oi, paixão. Sofrer
amor estão correndo perigo, mas quem tem anjo de guarda não cai nas mãos do inimigo. Somente as forças ocultas poderão nos castigar, mas amar não é pecado. Deus está do nosso lado, ninguém vai nos separar. Oh, paixão, ninguém vai nos separar. Aô, obrigado. Vamos agradecer uns parceiros nossos aqui, sempre apoiando o Projeto Quintaneja, né? Meu amigo Dadá Automecânica, né? Dadá Automecânica fica ali na rua Joaquim Ferreira Barbosa, 661, no Jardim Maria do Carmo, em Sorocaba. Fones 997-410528 e 33469601. Injeção eletrônica, motor, freio, suspensão, troca de óleo, mecânica em geral é com ele, Dadá Automecânica. E também tem guincho lá, né? É 24 horas. Ligue lá, 996-68-9055, esse é pro guincho, tá? Presta atenção que é outro telefone, né? Anota aí, pega um carvão. 996-68-9055, tá? Fala com o Paulinho aí. Que ele não dorme, esse homem, né? A sua tristeza é a nossa alegria. Nossa alegria. Ei, e também temos Sutil Marcenaria, 100% em MDF. Móveis sobre medida, sala, closet, escritório, cozinha, banheiro, dormitório, área gourmet. Fica ali na rua Luiz Caetano Bernardes, 771, no Parque Jataí, Votorantim. E o telefone de lá, ó. Fale com o Carlinho, 9185-9590, e com o Toninho 99751. Olha, rapaz, 0045. Nem o telefone do meu irmão, tô lembrando direito mais, né? É, tá presente hoje ali, né? Então, se você quer um móvel de qualidade, aí fale com quem entende. Sutil Marcenaria. Viu, Diamantino? Tem uma pessoa ali esperando um abraço seu ali, ó. A Isabela. Minha neta. Alô, Isabela, um abração pra você. Beijos, beijos, tá bom? Um abraço também, Diamantino, pra dona Geni, a esposa do Pepe, e a Luciana Lopes. A Luciana Lopes e a dona Geni, né? Curte o programa aí, ligadinho com a gente lá, né? Também vou mandar um abraço aqui pro Edson Cortes, nosso secretário de Cultura de Votorantim, pro Sandro e também pro Jess James, o Júlio. O Davi, o Romildo, quem mais? E o prefeito, né, também, o prefeito. Tem mais abraço aqui? Ah, então você já falou. Mandar um abraço pro Frei Dito, que um pode estar presente devido aos compromissos, né? Certo. Mandar um abração lá pro Frei. Beleza, vamos de música. A composição é deles, Jesus Belmiro e Lourival dos Santos. Gravado por João Mulato Pardinho, vai pro César Rosa. Fim do mapa. Minha gente, não repare ao meu cantar magoado. O meu peito apaixonado de tristeza está gemendo. A minha dor é tão grande que no peito já não cabe. É somente Deus quem sabe o quanto eu estou sofrendo. Não chore, não faz eu chorar também. Deixe pra chorar comigo, bem distante do meu bem. Sinto o coração ferido e aumentar minha dor ao pensar que meu amor já marcou seu casamento.
casar brevemente e vai levar nova vida. Eu não tenho outra saída, vou levar meu sofrimento. Não chore minha viola, não faça eu chorar também. Deixe pra chorar comigo bem distante do meu bem. Vou embora para o lado e a lua se esconde. Não posso ficar aonde minha amada vai me ver. Nos braços que ela está, sei que ela não escapa. Eu vou para o fim do mapa, pra chorar sem ela ver. Não chore minha viola, não, faça eu chorar também. Deixe pra chorar comigo bem distante do meu bem. Beleza. Mais um modão aí. Essa agora do gravada aí por Ronaldo Viola e João Carvalho, uma composição do Praense e do Romeu Vandesh. Essa eu quero oferecer pro grupo de viola de Votorantim e mandar aí pro Felipão, que voltou para as gravações aí. Vamos lá então, viola viva. Se a saudade é um veneno, hoje eu vivo envenenado. O coração que padece, vive triste e amargurado. Às vezes olho pro chão, pra chorar mais disfarçado. Viola que chora sentindo a dor do seu dono. O rosto que tem o desprezo de um grande amor. Viola que chora expulsando a dor que me invade. Pra eu ser perante a plateia um feliz cantador. Viola que chora sentindo a dor do seu dono. É viva, tem vida, tem alma e sente paixão. Por isso já fez o meu peito seu eterno trono. Viola é vizinha mais perto do meu coração. Viola sobre mim, viola, minha grande amiga. Eu vou esquecer para sempre quem me esqueceu. Viola, com você nos braços, a vida é mais linda. Viola, esse mundo foi feito pra você. Para sempre quem me esqueceu.
braços, a vida é mais linda. Viola, esse mundo foi feito pra você. Programa Valeu. Quintaneja. Aqui a simplicidade é levada a sério, né, o Platinês? Sem agrotóxico, né? Sem agrotóxico. Aqui é caipira de verdade, meu. Mais um modão para nós fechar aqui. Composição. Composição é deles, né? Dos nossos amigos Divino e Donizete, hein? Juntamente com Benito. Bento Guini, Bento Júlio Guidini, agora caiu a ficha, né? Bento Júlio Guidini. É o leite de onça. Você já tirou leite de onça? Nem quero. Hã? Não, né? Rapaz, nem. Só sai com o corpo todo ranhado. Viu? Mandar essa música pro Narção lá, que esse final de semana pegou saci e caiu. Acho que esse final de semana tá tudo ralado em casa. Ele tirou leite de onça. Tirou, da oncinha. Tá certo, vamos lá. Leite de onça. Eu resolvi enfrentar o inimigo que me ataca. Vou fazer minha justiça, sem revólver e sem faca. Tirei o leite da onça, vou tirar o leite da vaca. Cobri o sol com peneira, bebi pinga a noite inteira e não fiquei de ressaca. Sou produtor de dente, não carrego desaforo. No dia que eu morrer, quero festa em vez de choro. Tem gente que dá vida por uma joia de ouro. Isso é uma coisa rara, quem tem vergonha na cara já tem um grande tesouro. Feijão sem um pingo de gordura, uma cobra cascavel foi minha melhor mistura. O almoço que eu fiz estava uma gostosura. Sobremesa eu fiz de mel, a presa da cascavel, palitei a dentadura. Escrava muito tempo, agora virei senhor. Com o chicote que apanhei, batendo com ele estou. Bebi o caldo da cana, joguei o bagaço fora. Encontrei o que eu perdi, apanhando eu aprendi. Bater com meu gato agora. Aô, obrigado. Obrigado pela tenência, até quinta-feira que vem, se Deus quiser. Valeu, Diamantino, até quinta-feira. Bom trabalho para você, viu? Valeu, obrigado. Um intervalinho aí, 2 minutinhos, já já estamos de volta.